Aí então, a gente fala assim, Denilson, mas vamos supor que uma hora eu precise de uma regrinha gramatical. Aí o que, que a gente faz? Gente, vamos pensar bem aqui. Quando nós estamos escrevendo um texto em português e vem uma dúvida, ah, eu não lembro como é que eu uso os porquês em português. É porquê separado, porquê junto, porquê separado com acento, porquê junto com acento. Quando é que é cada um ou outro? Na hora que a gente está escrevendo um texto, a gente pode não lembrar da regrinha, né? daquele branco. O que, que a gente faz? Pega uma gramática da língua portuguesa ou entra num site de gramática de língua portuguesa no, na, na internet, pesquisa, lê e fala: Ah, tá, então no meu caso lá eu vou usar o porquê é, separado e sem acento. E aí você segue escrevendo o seu texto. Então, gramática normativa ela serve como uma referência para quando eu tenho o meu momento de dúvida. Eu vou lá, opa, então a regra diz que é assim, eu vou escrever certinho assim. Já a gramática natural, a gramática de uso, a gente está falando inglês ou português de modo correto. A gente não está falando errado, a gente está falando as coisas de maneira compreensível, essa, essa inteligibilidade ela continua acontecendo, mas eu não estou preocupado com a gramática.